enche o telão. Oi, Nico, boa tarde. Quero parabenizar a todos os pais, em especial meu pai Anderson, que está comigo, meu tio Kenold e meu avô Pedro. Nico, parabéns a você, a todos os pais da sua equipe. Dizemos obrigado, um beijo em todos aí, ó. Eita, nós, e viva o Dia dos Pais, né? Próxima. Boa tarde, Nico. Foi meu primeiro Dia dos Pais com minha princesa Isabela. Abraço, Juninho de Timóteo. Tamo junto, Juninho. E claro, parou em cima do animal ali só pra fazer a foto, né? Próxima. Boa tarde, Nico. Hoje, dia 15 de agosto, estamos completando 8 meses de namoro com a mulher mais linda do mundo, Rosângela. Aí, rapaz, ó. Ele tá demais, velho. Ela me completa em todos os sentidos. Manda os parabéns pra gente. Somos de Mantena, Minas Gerais. Leva ela pra comer o tremenguinho. É o lanche que eu vou levar pra vocês comerem lá em Mantena. Bom, bom. Um beijo pra ela aí, Rosângela. É, Rosângela, esse menino é apaixonado. 8 meses já tá desse jeito, hein? Imagina com 8 anos. Você tá doido? Esse menino vai chorar. Próxima. Oi, boa tarde, Nico. Aqui é a... Malika, de São Geraldo, Tumiritinga. Tudo bem? Eu acho que eu pronunciei seu nome certo, né, Malika? Eu amo o seu programa. Você é a produção, sua nota 1000. Quando eu for São Geraldo, Tumiritinga, vai ser fácil encontrar você, porque esse nome é raríssimo. Próxima. Boa tarde, Nico. Aqui é a Angélica do Bairro Jardim Pérola. Manda um abraço pro meu esposo, Duili. Ele não perde seu programa. Você é nota 1000. Aí ele, o que que tava comendo ali? É... tropeiro? É, aquele pouquinho só de tropeiro? Ainda bem que eu não fui nessa festa. Eu gosto de muito tropeiro. Próxima! Boa tarde, Nico. Aqui é o Bruno de Teoflotone. Hoje é aniversário do meu grande amigo, Sargento Bernardo. Ele fica te imitando o tempo todo, falando nota 1000. Ah, qual é, Sargento? Alô, solo gato, Bernardo! Nota 1000! É, pessoal aqui no batalhão tava zoando também. Chegou o homem nota 1000. Aí, Bernardo, tamo junto! Próxima! Viva a resenha! Aí, ele aí! Olá, sou o Wesley da cidade de Teoflotone. Gostaria de mandar um alô pra minha mãe, pra você, Jairão, pra toda a equipe do Balanço Geral. E não se esqueça do amigo Jeremias e pra todos que acompanham o jornal. Um abraço! O Wesley me mandou um áudio falando que tava com saudade de mim. Tô aqui, Wesley, todos os dias. É, ué, tá com saudade de mim à toa. Amanhã tem mais!